que você tá fazendo aqui, Théo? O que você tá fazendo aqui, cara? Hein? Fala, meus amores! Como é que vocês estão? Lindos, lindas e espero que investindo muito melhor o dinheiro de vocês. Porque é isso que a gente quer, né, Catoche? Vamos, Brasil! Vamos, Brasil! Voa, Brasil! Ziu, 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 ziu! Que a gente quer ver você ganhando dinheiro. Você que pensa em investir em ações, muitas vezes se pergunta qual será que são os setores que vão bombar para 2020? Qual será que são esses setores que o pessoal está falando que vai bombar para 2020 na Bolsa? Você tem alguma um chute? Não sei. Não sabe. Não tá lendo, né? André nunca leu nenhum livro. Não gosta de ler. Mas antes, nós amamos vocês. Nós estamos aqui de braços abertos, coração aberto. E a gente vai pedir o quê? Nada mais, nada menos que o seu like no nosso vídeo. Dê o seu like no vídeo, ativa o sininho aí para você receber os próximos vídeos que serão de muito interesse seu, você que quer crescer, você que quer investir melhor o seu dinheiro, e compartilha esse vídeo com o seu colega ao lado, que muitas vezes ele quer começar a investir na Bolsa e quer saber quais são os setores que vão bombar em 2020. Bom, meus amores, seguinte, o que a gente tem que entender primeiro para entender de Bolsa de Valores é o cenário econômico que a gente está. Brasil, muito otimista com a Bolsa de Valores, Paulo Guedes, nosso querido Paulão, fazendo um bom trabalho, a economia está melhorando e o que está acontecendo por sua vez? O consumo está melhorando, o PIB em 2020 tende a aumentar e as pessoas estão comprando mais, as empresas estão trabalhando mais e é por isso que muitas pessoas estão indo para a renda variável, estão indo para a Bolsa de Valores, estão acreditando mais no Brasil, né? E quais será que são esses setores para 2020? Você aí pensa, poxa, esse setor vai bombar, Carol, eu tenho certeza que esse setor vai ser bom. O primeiro setor que tem tudo para ser bom em 2020 é o setor de materiais de construção. Anota aí. Por quê? O ano passado foi muito favorável para o setor de construção. Então a gente está vendo os prédios serem construídos, voltando aí a construção a ficar mais ativa, esse meio aí de apartamentos, imóveis. E para isso a gente vai precisar de materiais de construções. Pia, madeira, piso, tudo isso a gente vai precisar. Então é um setor que tende a crescer em 2020. Por quê? Afinal, todo apartamento, toda construção precisa de materiais de construção. O segundo setor é o setor de concessão de rodovias, gente. Por quê? O governo, ele pretende privatizar o setor de rodovias. Então a gente está com uma expectativa de ao menos 9 licitações de rodovias. Então esse ramo tende a crescer. E detalhe, o valor que pode ser impactado nesse setor são 65 bilhões de reais. Então você imagina que vai ter uma bela verba, né, Catoche? É muito dinheiro. Então você... É muito, eu nunca vi isso daí, já viu, Catoche? Eu não. Eu também não. E o terceiro e último setor que os analistas, os economistas, enfim, as pessoas aí do mercado estão falando que vai bombar... Tchan, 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 tchan... Catoche, o terceiro setor que pretende bombar para 2020 é o setor de siderurgia. Por quê, gente? Nós estamos tendo novas construções, tanto residenciais quanto comerciais. Graças a Deus! Paulo Guedes, obrigada! O mercado sendo estimulado, a economia sendo estimulada e novas construções vindo. Esse ano a gente vai precisar muito de aço, vigas e o quê? Vergalhões. Vergalhões. O que seria vergalhões, André Dias? Não faço a menor ideia. Mas construções. Para construções, obrigada, Paulo Guedes. É por isso que a gente curte você, Paulão. Porque o Paulão fez a economia se mexer. E por isso a gente está tendo construções. E por isso a gente está vendo as empresas melhorarem. Com isso vem empregos. E com isso os brasileiros começam a investir. Meus amores, seguinte. A gente não faz isso sozinho. A gente tem o apoio da Levante Investimentos. Por quê? Para vocês entenderem o que é a Levante Investimentos. Eles estudam pelo menos 30 horas por dia, né? Porque 24 horas não é o suficiente, porque eles sabem. E eles fazem relatórios, eles entregam relatórios mastigados para vocês lerem e saberem. Os economistas, analistas estão ali o dia todo entregando relatórios falando quais são os setores que vão bombar para 2020, ações dos setores que tendem a ser muito boas, que eu não sei, você também não sabe, mas que a Levante sabe e pode compartilhar
com a gente, tá bom? Você larga de ser preguiçoso e preguiçosa, já começa a pensar em ações devagarinho na Bolsa de Valores e, ó, na faixa Vasco, nós vamos deixar aí o link na descrição com o e-book da Levante gratuito. Eles estudam 30 horas por dia para trazer setores que vão bombar em 2020, setores que tiveram um bom rendimento aí em 2019 e quais serão as ações que você deve saber mais aí para 2020. Então baixa aí o link na descrição. Quer falar alguma coisa, Katoshi? Se despedir? Vergalhão é uma barra de aço. Vergalhão é uma barra de aço? É uma barra de aço que dá sustentação. E você viu isso onde? No dicionário agora? www.google.com.br. Então é isso, pessoal. Comecem a estudar aí renda variável, setores. Comecem a ficar por dentro, bolsa de valores. Que o nosso ano promete ser muito bom. E o nosso ano será muito bom. Só depende da gente. Só depende de você. Certo? Se você concorda com a gente, compartilha aqui. Se você discorda também, não tem problema. A gente está aceitando. Compartilha aqui embaixo do vídeo. Dá o seu like e comenta com a gente. Qual será que é o setor que vai bombar em 2020? Qual é a ação que você está estudando, está de olho aí para 2020? Tá bom, gente? Nossa intenção é voa Brasil. Um beijo de luz. Fiquem com Deus.